Um abraço ao meu amigo Antônio Costa Araújo, o homem que fundou a Espumaflex em São Luís do Maranhão, onde está em Bacabeira, em Itapecuru, em Pedreira, em Bacabal, em Caxias, em São Mateus e por aí vai, São Zé de Ribamar, vai chegar em Rosário, é um monte, né, não? Olha aí, e agora, a Espumaflex, logicamente que o Araújo, quando era Marilene, logicamente colocou no mundo a nossa empresária Nailza Araújo, né? A nossa Nailza, esposa do nosso querido Jura Filho, né não? E nós vamos mostrar para vocês aí, continua o link, ó. Vamos mostrar as imagens do bazar que a Nailza da M. Martã, M.M. Martã, tá fazendo para você aí, ó. Atenção, olha aí, ó. Você chega na Espumaflex, adquire os colchões, as coisas lindas e corre lá para M. Martã, olha aí, ó. Bazar Solidário M. Martã. Desconto que fazem bem. Cama, mesa, banho com até 50% de desconto e parte da renda destinada à Fundação Antônio Dino, Hospital do Câncer de Norabelo. Parabéns pela altitude, viu, doutora Nailza? 16 e 17 de dezembro, horário de 19 às 18, de 9 às 18, auditório do Hospital do Câncer, fica na rua Ceroa, né? Serioa da Mota, lá no Apiador, todo mundo sabe onde é a Fundação Antônio Dino e que a Nailza tá fazendo esse trabalho lindíssimo aí, não? Parabéns, Nailza, você tem um coração lindo como seu pai tem. Um abraço ao meu amigo Jura Filho, ligado com a gente aí. Grande abraço a vocês todos, tá bom?